biográficos, conhecido também muito pelo nome de Tesla. Nasceu por volta de 1431. Foi o segundo filho de Vlad Dracul, por sua vez filho de Mircea cel Bătrân, Mircea o Velho, pretendente ao trono do Principado Rumeno, Valachia, e de uma filha de Alexandru cel Bun, Alexandre o Bom. Em 1436, Vlad Dracul sobe ao trono do Principado Rumeno, da Valachia. O jovem Vlad é companhia. No período de 1442 a 1448, Vlad Țepeș, Vlad o Empalador, encontra-se como refém na corte do sultão otoman. Assim era o hábito. Depois de terem sido mortos o seu pai e o seu irmão mais velho, Mircea, em 1447, torna-se pretendente ao trono. Durante breve período, é declarado príncipe rumeno, com o apoio otomano. Não se pode manter no poder, sendo derrotado por outro pretendente, Vladislav. Amigos, acabamos de ouvir aí uma parte do programa em português, Estúdio dos Ouvintes, emissão dia 1 de setembro de 2001, pela Rádio Unida Internacional, quando a mesma transmitia em português para o Brasil neste ano, ok? Muito interessantes relatos, é bom recordar esses áudios antigos interessantes, excepcional. Então vamos agora